sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know. Yeah, it's too late for me, not too late for you to be great. You see, the pain's worth the truth. I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth. Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds, we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same. We all open different doors. Yeah, we've all got different brains. That's what keeps starting these wars. I just stay within my lane. Hope my words even score. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um episódio de GTA V Vida de Jovem. Rapaziada, é o seguinte, antes de começar o vídeo, eu peço a todos vocês que deixem aquele likezão pesado, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, beleza? E fortaleça, mano, fortaleça aí a galera que tá ajudando no episódio, beleza? O canal deles vai estar na descrição deles aí, então passem lá e se inscrevam também, beleza? E bora se inscrever aqui, mano, pra gente chegar aos 2 milhões, pode crer? Se a gente chegar aos 2 milhões até o mês 5, mano, a gente vai fazer o filme do Vida de Jovem. Então conto com todos vocês pra gente bater essa meta aí até o mês 5, beleza? Tamo junto, velho, é nóis, bora pro vídeo. Caraca, velho, ó, tá na hora já. Será que tem alguém aqui, velho? Será que com o Maureka? Porque não tem ninguém lá, velho, não tem ninguém lá na casa. Tem uns carrinhos ali embaixo ali, deixa eu vir aqui, ó. Oba! Aqui ao vivo aqui, pessoal, gravando aqui uns stories. Ó quem chegou aí, aê, ó quem irmão. Chegou. É isso aí. E aí, doidões. Ele que é o aí, cara filho? Chegando aqui, entendeu? Ô, Teja, por favor, pra mim, fica ali do lado do Adriano ali, por favor. Só pra pegar um ângulo melhor chega, pra... Chega. Olha aí, pessoal, tamo aqui, entendeu? Fica papai tirando, TJ, tá não, olha aqui, TJ, olha pra cá, rapaz, ó. Oi. GG, pronto. Cuidado com o carro aí, então. Ô. E aí, tio? Ficou loucura aí, fi? Tá doidão, rapaz? Tá doidão, né? Opa, rapaz, dá aí, mano. Os caras. Eita, caramba! Tá da mãe, tá cara... doido? Eita! Filha, o cara tá tirando, hein, viado? Gente, rapaz. Olha lá, o cara vai voltar lá, mano. Olha lá. Isso é álcool, bebida certeza, isso aí. Certeza, mano. Chega aqui, ó. Vamos ficar aqui, mano, aqui no solzinho aqui, porque na moral. De manhã assim dá um frio, mano. Por isso que tá com essa jaquetona aí, né, viado? Lógico, tô morrendo de frio aqui, batendo os dentes, filho. Mano, eu não venho com camisa de frio, não, mas eu fico no solzinho aqui. Esse solzinho da manhã é top, tá ligado, mano? Aí, tô, ó, ligado, tô ligado, aí, ó, tô ligado. Ó, raio ultravioleta, ó, raio ultravioleta aí, mano, ó. Aí, ó. Tá doido, isso aí tu tem que ter cuidado, tem que passar, sabe o quê? Mano, os caras ali, ó. Ixi, olha que tá ali, ó. Olha que tá ali. Esses caras parecem uns fantasmas, né, doido? Esses caras é foda. Do nada, a gente olha pra ali e não tem nada. A gente olha e esses caras tão ali, mano. Olha só. Ixi, ô TJ. Eita, tão vindo, meu Deus do céu. Ai, ai, deixa eles, mano. Deixa eles. Fica na frente, fala com ele. E aí, bom dia, rapaziada. Bom dia, moça. Bom dia, bom dia. Não tem nada, não, bom dia. Tudo nos conformes, TJ? É, tudo nos conformes, tá tudo de tudo boa. De acordo? Tudo de acordo. Espero que vocês tenham um bom dia aí na nossa faculdade, hein? Tô de acordo? Como assim? É. Falei, Adriano, falei. Eu preciso dar uma saidinha rapidinho, mano. Tem que resolver alguns probleminhas, tá ligado? Fazer aqueles esquemas. Pode crer. Ô, meu chapa, deixa eu te falar o seguinte, meu chapa. É, Adriano, tô precisando tua ajuda, mano, depois. Queria que tu desse uma olhadinha no meu carro, entendeu? Pra tu indicar o cara deixar a roda daquele jeito, vergada. Igual do meu ali, mano? Nossa, daquele jeito ali, vergada. Ah, uma coisa é feia, mas inveja é ridículo, viu, mano? Eu não gosto desses negócios de inveja, mano. Esse cara você nunca ouviu falar em inveja branca? Porra, esse cara inveja tá com branca, inveja do seu carro, inveja mano. Branca é inveja se do for bem. Se o primeiro a chegar com a roda envergada, aí o cara já quer fazer igual. Mas mano. É uma inveja branca, uma inveja do bem, rapaz. Ó, enfim, mano, deixa eu sair na correria aí que eu tô atrasado, viu, mano? Deu um horário. Caralho, tá cheiroso. Perfume francês, tá usando? Ó aí. É, esse aqui é italiano. Ó. Aí eu... Falei, doidão. Aproveitando a deixa que ele meteu o pé aí. Sabe aquele lance que eu te falei lá, viado? Daquele serviço lá que eu tava fazendo. Lá vem bagulho doido pro lado, velho. Pelo amor de Deus. Escuta, mano. Escuta. Sabe o que aconteceu? Ontem eu fui preso, viado. Tá doido, preso? Preso, denunciado. Você lembra que você foi lá, levou eu advogado? Fui lá, doidão. Sim, pô, que eu levei advogado. Mas o negócio é o seguinte, só você sabia disso, mano. Se não fosse você que teria denunciado, ninguém mais seria, entendeu?
Mas só que aí, eu acreditei em você e tal, liguei pra você. Eu não acredito que você faria uma coisa dessa comigo. Claro aí, não, mas né, eu fiquei matutando, eu fiquei pensando, rapaz, quem me denunciou, velho? Quem sabe disso que eu não sei, tá ligado? Aí, beleza, fui preso, beleza, o advogado conseguiu me soltar, foi embora, mano, foi embora, fui pra casa. Na hora que eu cheguei em casa, mano, quem chega lá na mansão? O Clark, doidão. O quê, doidão? O Clark, meu parça, o Clark chegou e falou bem assim... E aí, a cadeia tava de boa, não sei o quê. Foi foi ele que denunciou. E eu fiquei perguntando como que ele sabe desse assunto, ele não quis me dizer, entendeu? Não quis me dizer, mano. O cara tá tirando, mano, esse cara, deixa eu ver logo aqui o negócio aqui, rapidinho. Mas aqui, sabe qual é o seguinte? Aí eu cheguei e falei bem assim, eu tenho um segredo seu, porque ele namora com a professora, né? Então doidão. E, tipo assim, isso pode fazer ele perder a bolsa dele, tá ligado? De estudo, e fazer ela perder a licença de dar aula, entendeu? Então eu cheguei e falei, eu falei com ele, falei bem assim, rapá, você sabe do meu segredo, você foi lá me denunciar pra deixar o aviso, né? Você sabe que eu tô fazendo coisas ilegais, e eu sei que você também tá fazendo coisas ilegais. Aí ele falou, beleza então você não fala meu segredo pra ninguém, que eu não falo o seu pra ninguém. Aí eu falei, beleza, então vai lá tirar a denúncia. Aí ele sabe o que ele falou? Ele falou bem assim, eu tiro a denúncia, porém, eu tenho a gravação da conversa, porque eu gravei vocês dois conversando, eu e o doidão, o patrãozão lá, tá ligado? Então, tipo assim, ele falou que comprou um iPhone que capta o som à distância e ele tem a gravação, pô. Ele tem, na moral, eu na palma da mão dele, viado. Doidão, peraí. Velho, caramba, meu irmão. Empolgado. Vamos pensar um pouco aqui, ô TJ, calma aí. Pensar o quê, mano? É sentar e chorar, doido. Não, você tá chorando nada não, pô. Escuta, esse cara, pô, ele tem tudo, ele tem todas as provas possíveis pra lascar com a tua vida, entendeu? E tu também tem dele. Mas escuta uma coisa, olha pra mim aqui, doidão, te liga. Ele falou que tava com isso tudo aonde? Guardado aonde, mais ou menos? Ele falou que gravou, ele falou que comprou um iPhone novo e gravou isso tudo, essa conversa eu e o cara, tá ligado? Não, TJ, a gente tem que fazer igual a gente fez lá no bloquinho de nota, não tem que eles fizeram comigo? A gente tem que dar um jeito de entrar na casa dele e pegar o celular dele, entendeu? Tá doidão. Aquela época que a gente entrou lá pra pegar o bloquinho de nota é uma outra época. Hoje as coisas já estão um pouco mais graves, entendeu? Se a gente entrar na casa dele e ele descobrir, vai dar merda pra mim, doido. Eu posso ser preso, entendeu? Pera aí, TJ, a gente precisa planejar alguma coisa. O celular dele que vai ser a chave disso tudo. E presta atenção, celular, smartphone, essas coisas, o pessoal é roubado o tempo todo, o pessoal perde toda hora, entendeu? Um celularzinho a menos pra ele não vai fazer falta, entendeu? Aí, tá ligado? O Moreca, eu entendo aí sua forma de ajudar, entendeu? Mas isso aí é fora de cogitação, beleza, mano? Vou pra aula, mano. Não, TJ, presta atenção, calma aí. Será que tu não tem como conversar? Velho, tem que dar um jeito nisso, entendeu? Presta atenção, será que não tem como tu falar com aquela professora lá? Não tem. Eu vou... Mano, igual eu te falei, eu entendo aí a sua boa ação, entendeu? Mas depois a gente troca uma ideia e a gente pensa numa coisa melhor, beleza? Ô, doido, pensa bem aí, velho. Vamos ver esse negócio lá dele, velho. Pô, é a melhor solução, pô. Vou pra sala ali, mano. Vou pra sala ali e já volto. Tá, eu vou já. Vou ficar aqui no carro aqui vendo os bagulho aqui. Ô, TJ, ô, doidão. Ô. Aí, mano, na moral, não quero fazer esse plano não, mano. Tá ligado? Não. Esquece isso, velho. Tu ia embora, eu ia me esquecer de falar, velho. O que foi? Bicho, comprei um celular novo, velho, ó. Sistema iOS, tá ligado? Ó, iPhonezão, hein? Perdi todos os meus aplicativos, mano. Eu tô querendo acompanhar futebol, velho. E eu não me esqueci o nome daquele aplicativo, velho. Que me falou que era bonzão, velho. Como é que é o nome? Ah, pô, é o OneFootball, tá ligado? OneFootball. Coloca aí, mano, e baixa ele, que é grátis. Totalmente grátis, tá ligado? O meu celular antigo era Android, sistema operacional Android. Esse aqui é iOS, vai dar baixa. Até se fosse o Windows Phone, mano. É todas as plataformas você pode baixar que vai servir, entendeu? Vai servir. Pode baixar aí, pode ficar tranquilo, sem dor de cabeça, que vai servir. E outra, com esse aplicativo, mano, você não tem dor de cabeça, mano. É o melhor aplicativo de futebol do mundo, mano. Tá ligado? Mais 20 milhões de downloads pra você ver como que a crença do negócio, tá ligado? O negócio é bom mesmo, velho. Sem contar, mano, que agora tá a Libertadores aí, né? A Libertadores, você vai ficar por dentro de tudo, mano, da Libertadores, velho. Verdade, doido. Caraca, então, tipo bicho. Assim, pode ficar tranquilo, mano, baixa o aplicativo aí, tá ligado? Grátis, roda no seu celular, no meu, no, de não sei quem, roda no celular de qualquer pessoa, mano. Eu já baixei aqui, doidão. Baixou? Baixei. Olha, escolha seu time, que é isso aqui, escolha seu time. Então, esse é o ponto, mano, desse aplicativo. Tem como você escolher seu time, tá ligado? Pra você, tipo, seguir. Qualquer novidade sobre o seu time vai ser notificado no seu celular.
entendeu? Você pode seguir time internacional, time nacional, pode seguir seleção, tá ligado? Então, tipo assim, tudo sobre futebol, você vai estar por dentro do assunto, tá ligado, mano? Perfeito, top, mano. Demais, caraca, top demais, top demais, mano. Beleza? Esse aplicativo que é excelente, mano. Demorou. Mostre pros seus amigos também, beleza? Pode deixar, mano. Valeu aí, TJ. Demorou. Tamo junto aí. Caraca, velho. Vamos lá, velho. Esse cara é louco, pô. Querendo invadir a casa do cara. Tá doidão? Eu, hein? Já pensou se... Eu, hein? Você tá ficando doido, mano. Aí não dá, né, velho? Não dá. Esse cara tá tirando. Caraca, velho. Na moral, eu tô atrasadão, bicho. Atrasadão pra essa... pra essa aula, velho. Mas... Eita, opa! Oi, Tejado, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, você tá chegando agora? Um ótimo dia. Pá, elegante você, né? Cada dia você coloca uma roupa social nova. É, porque eu tenho que mostrar respeito pros alunos, né? Entendeu? Exatamente, Você tá vindo pra aula agora? Tá vindo pra lá? Tá, eu tô até atrasado, entendeu? Mas por você aqui eu dou uma atrasadinha a mais, Não, mas a gente pode prolongar um pouco mais a gente aqui. Exatamente, caraca. Olha, sabe que eu... Escuta o que eu tô falando, é... A gente podia, sei lá, fazer alguma coisa à noite, entendeu? Marcar um dia caraca, pra... Caraca, a gente se vê conversar, entendeu? Tá me convidando? Não, mas... Pra gente conversar um ambiente aqui fora, entendeu? A gente podia lançar... Hoje à noite é perfeito. Você falou uma coisa aí que... Hoje à noite, pra mim, está perfeito também. Hoje à noite, o que você acha? Perfeito, você me busca lá em casa... Ai, meu Deus do céu. O que foi? Ai, hoje à noite não vai dar. Por quê? Oh, meu Deus do céu. O Clark, ele disse que ia dormir lá em casa hoje, entendeu? E aí... Peraí. O Clark vai dormir na sua casa hoje? Ai, meu Deus do céu, olha, isso, ele vai dormir porque, enfim, a gente tinha combinado um tempinho agora que eu me lembrei. A gente pode deixar isso pra outro dia, entendi, então, o que você acha? Não, perfeito. Aí, ó, valeu aí, ô professora. O que foi? Como assim? Eu tô falando com você. Não, depois a gente conversa, eu tenho que tratar de um assunto ali, beleza? Ai, meu Deus do céu, caraca, tá bom. O professor tá me dando mole, velho. Caraca, o Clark vai dormir na casa dela, eu tenho que falar com uma Maureka que... Caraca, mano, deixa eu pegar meu celular aqui, na moral, porque esse plano tem que dar certo, velho. Deixa eu ligar aqui, tá chamando, atende. Alô? Opa, e aí, Maureka? Fala aí, doidão. Mano, aquele plano que você falou, mano, vai dar certo. Mano, eu tô te falando, rapaz, a gente vai lá na casa dos doidão, a gente invade lá a casa deles, entendeu? Eu tenho um pé de cabra aqui, a gente arrebenta a porta. Eu não concordo em entrar na casa deles, não, tá doida, pô? Aquele dia a gente fez aquele negócio lá de doideira, igual eu te falei, as coisas estão mais graves. Deixa eu te falar... Eu acabei de descobrir, mano, que o Clark vai dormir na casa da professora hoje, tá ligado? Vai ser a casa dela que a gente vai invadir, não vai ser a deles, não. Porque lá na casa deles tem muita classe alta lá, tem muito cara da classe alta, da gangue deles. Aí é perigoso. Então hoje a gente vai invadir a casa dela, beleza? Que vai estar só ele e ela, mano. Como é que a gente vai invadir a casa da professora? Vai ser melhor. É melhor do que invadir a casa da classe alta, né, ô cabelo de rabo. Rapaz, se bem que eu tô precisando alterar minhas notas mesmo das coisas dela, ó. A gente aproveita lá e ainda altera umas notas, bicho. Caraca, aí, ó. Então é o seguinte, mano. A gente hoje, na hora da saída, é o seguinte. Eu vou acabar aqui de tarde. A gente, na hora da saída, a gente fica lá na porta da casa dela, entendeu? Esperando eles dois chegar. Aí a gente fica lá aguardando até de madrugada. Quando chegar de madrugada, entendeu? A gente entra, mano. Na hora que estiver dormindo, mais ou menos. Ô, beleza? Doidão, vai ser tipo como se a gente fosse espião, vai ficar seguindo ela, é isso? Aí, ó, falou que eu tenho que ir pra aula aqui, mano. Cara, se prepara aí, mano. Beleza, pode deixar. Alô. Aí foi isso que aconteceu, entendeu? Bateu a polícia do nada. Entendi. Então quer dizer que você foi preso, né, rapaz? Na moral, pra saber direitinho o que aconteceu, moral, certinho, entendeu? Ô, cara, trouxa, velho. Não foi culpa minha. Calma. Caramba, velho. Não tem como explicar, pô. Não tem como explicar, tá ligado? Porque simplesmente alguém descobriu, entendeu? E bateu a polícia lá e denunciou. Só isso, entendeu? Só isso. Eu fui preso. Você tem a cara de pau de falar que é só isso. E agora todos os meus planos estão indo por água abaixo por sua causa, entendeu? Ô, Fred, vai com calma aí, entendeu? Porque quem foi preso foi eu. Vai com calma, rapaz.
Fez merda. Se você não tivesse atrasado 15 minutos, você também estaria lá na prisão junto comigo. A culpa é minha, né? Agora a culpa tem que ser minha. Não, não tô falando isso não. Tô falando que você tá no mesmo barco que eu, rapaz. Fred, esse cara é ruim demais, cara. Ô, Fred, deixa eu te falar uma coisa. Isso aí que aconteceu não diz respeito à minha qualidade, não, entendeu? Não diz respeito a isso, não. O negócio é o seguinte. Se ele tivesse comigo, ele ia ser preso também. E isso não importa, entendeu? E se você também tivesse, você também seria preso. E você deu sorte que eu não falei nada, entendeu? Eu não fiquei preso lá. Eu não dou esses mole igual você na OTJ. Eu sei muito bem onde ficar, entendeu? Não dou esses vacilos igual você tá dando por aí, não. Como? Mas eu não contei pra ninguém. Eu não contei pra ninguém, você não tá entendendo. Eu não contei pra ninguém. Alguém descobriu. A gente pode conversar em lugar reservado. A gente pode fazer o que for. A gente pode ser o mais cauteloso possível. Mas o negócio é o seguinte. Alguém sabe. Alguém sabe e alguém denunciou. Tem a rota de fuga, rapaz. Eu quero saber só uma coisa, TJ. Você falou de mim pra polícia? Claro que não, né? Claro que não. E quem fez isso aí, então? Eu vou saber, pô. Eu vou saber. Como que eu vou saber? Caramba, bom, velho. Moral, isso tá estranho, mano. Entendeu? Isso tá muito estranho. Isso aí não é normal acontecer, não, certo? Sim, sim. E você foi liberado no mesmo dia? Fui. O advogado conseguiu entrar com o anel. Porque ele não tinha prova, entendeu? Isso aí foi fruto de uma denúncia. Eles foram lá, viu que a denúncia estava correta e me levaram. Porém, eles não tinham prova nenhuma pra saber. Os policiais foram imprudentes aí, né? Era pra eles investigar um pouco mais. O quê? Se tinha prova ou não, rapaz, tem que ficar esperto que agora os caras vão ficar na sua cola, cara. Vai ficar na minha cola. E os planos por água abaixo, como eu falei, né? Mas enfim, isso tá muito estranho, mas as coisas... Porque as coisas que eu faço tem que ficar em off, entendeu? Tem que ficar em off. Eu espero que você tenha mantido esse negócio em off, certo? Não, mas tá em off. E na minha parte tá em off. O negócio é o seguinte. Igual o PH falou aí. Eles vão ficar na minha cola. Mas agora eu vou ser mais cauteloso ainda, entendeu? Nem que eu tenha que usar máscara, pegar o carro e sair, tipo, na madrugada, ficar esperando da hora em outro lugar. Eu vou ter que ser mais cauteloso. Mas o negócio é que não fui culpa... Vocês estão me culpando, entendeu? Não foi culpa acabou minha. Com meus planos, acabou com meus planos. Tive que cancelar tudo, rapaz. Tive que até cancelar o nosso plano que a gente combinou por causa dessa irresponsabilidade sua, esse vacilo seu aí. Não, pior que falar pra mim que ele era cauteloso, que não sei o que, aí a merda que deu, tá vendo? Quem me garante, ô PH, ô Fred, deixa eu te falar, agora eu tô calculando as coisas aqui. Quem me garante que não foi o PH que me denunciou? Porque ele não tava lá. Você não tava lá. Por mais das coisas, das briguinhas que vocês dois têm, eu acredito que o PH não faria uma coisa dessa. Ô Fred, por quê? Não, tá tudo explicado. Ô Fred, o negócio é o seguinte. Ele falou, eu tinha encontrado com ele um pouco antes, coisa de 15, 30 minutos antes. Entendeu? E ele falou bem assim, fala com o Fred que eu vou chegar 15 minutos atrasado pra resolver umas coisas pessoal. Ah, agora porque eu demorei pra chegar, aí eu sou culpado. Sério, meu irmão, aí ó, na moral, na moral, entendeu? Vem não, doido. Não tem ninguém aqui não, eu vim aqui pra resolver esse negócio aí, certo? Eu tô achando que esse cara tá me denunciando pra poder ficar sozinho, porque ele tá muito interessado nesse diamante aí, entendeu? Ai, mano, você já tá falando muita merda aí, cara. Não, vem então. Acabou, vai. Quer tomar no queixo aí, ô? Eu vim aqui pra conversar na moral com vocês dois, inclusive com você, TJ. Por mais que esse negócio aí pode acabar aprofundando ainda mais os meus planos, eu ainda vou te dar mais um voto de confiança, certo? Eu vou trabalhar nesse negócio aí pra descobrir quem foi que fez isso aí, ok? Trabalha e trabalha direitinho, entendeu? Porque agora o meu olho abriu aqui, eu tô desconfiando desse cara aí. Você que vai trabalhar direitinho, entendeu? Eu tô desconfiando desse cara aí. Trabalhar direitinho, rapaz. E para de ficar acusando pegada esse negócio aí, ok? É muito estranho, eu só sei que é muito estranho, entendeu? A minha conversa é essa com você. Fica esperto, tá bom? Que eu tô de olho agora em você. Dobrado, ok? Beleza. Só isso. Vai ficar barato assim não, hein, ô vacilão. Legal, bora. Pode ser. Caraca, que merda, mano. Eu sei que não foi o PH, mas foi a única chance de me defender. Todo mundo tava desconfiando de mim, pô. Eu tô tentando fazer tudo certinho, entendeu? Eu sei que quem foi o Clark, ele veio aqui na minha casa pra esfregar isso na minha cara, entendeu? Mas eu tive que falar isso, velho, porque senão os caras não iam parar de desconfiar de mim nunca. Caraca, mano, olha isso aqui, velho, tudo escuro, velho. Que rua é essa que essa mulher mora, velho? Eita, mano, isso aqui deve ser o... Ah, é uma oreca, velho. Deixa eu estacionar aqui, mano, ó.
Oh. Caraca, Dudu, pensei que não fosse aparecer hoje não, viu? Que roupa é essa, doido? Que roupa é essa, doido? É, roupa de assalto, de meu nome, de invasor. Eu pesquisei lá no site como se trajar pra invadir. Você tá aqui, fora do carro aqui. Se algum vizinho te ver aqui, liga pra polícia na hora, doido. Você tá ficando doido? Ah, mas tu acha que alguém vizinho vai parar e vai saber que sou eu? Se bem que meu carro tá escrito bem aqui, grande, maureca, né? Esse carro seu, velho, na moral, não era pra você ter vindo com esse carro não, doido. Deixasse ele lá... Beleza, mas vem aqui, ó. Chega aqui, acho que eles não vão perceber isso aí não, mano. A casa é essa aqui, né, ô? É, essa aqui mesmo. Eles já chegaram não, né? TJ, tô aqui há um tempão aqui, velho, e nada ainda. Vão ficar aqui em cima aqui. Aí, tem um farol vindo. Eu acho que eles não vão vir, não. Você deve ser o vizinho, doido. Ah lá, é ele, pô. É ele. É, já começaram o aquecimento ali no carro, ó. Caralho, mano, aí, ó, eles vão entrar pra dentro da casa. Aí, doidão. Aí a gente tem que ficar aqui até as luzes se apagarem, entendeu? Até eles forem do... Ah lá, eles mesmos, os dois, ó. É eles mesmos. Caraca, é a professora a miserável, cara. Fala abaixo, caralho. O cara é miserável, ele tá chimbilando a professora, velho. Eu sei, pô. Mas relaxa. Ó, estão entrando pra dentro da casa. O negócio é o seguinte, mano. A gente vai ter que ficar aqui, mano. O negócio aqui, você tá preparado aí, mano? Vai demorar um pouquinho. Não, não te preocupa, não. Eu trouxe até umas barrinhas de cereal aqui, ó. Ó, entraram pra dentro da casa já. Entraram. Agora a gente tem que esperar, tá, mas peraí, entendeu? Esperar dar de madrugada pra gente entrar lá, mano, e tentar fazer alguma coisa. Trouxe a lanterna? Tá aqui no bolso aqui. Demorou, mano. Agora vamos aguardar. Fala abaixo, já tá de madrugada. Procura o celular, só isso, mano. Caraca, não tá aqui, velho, não tem... Caraca, que vinho delicioso esse aqui, velho. Esse aqui, ó. É o quê? Nossa. É o quê? Gostoso, mano. Olha, ô, doido, caraca. Para de beber o vinho, doido. Para, não de, pode, é não? Dela, é a casa dela, velho. Eita, pô, tô vacilando, velho. Não deixa suas digitais aí, não, doido. Vai que alguém faz alguma investigação aqui depois. Ô, TJ, será que tá aqui dentro o celular? Olha aqui, ó. Aonde, doido? Acho que tá aqui, não tá, não? Na cozinha? Por que o celular estaria na cozinha, doidão? Micro-ondas, porra, aqui. Vamos descer. Aqui em cima eu acho que não tá, não, mano. Desce aqui. Faz barulho, não. Caraca, desce devagar, não, mano. Não, doutor, dá muito, cara, com essa cara. Eita, porra. Que é isso? Que isso, velho? Ai, desce de esquerda. Ixi, ô. Apaguei. Que isso, TJ? Essa J tá vindo aí, velho. Olha aqui o que eu fiz no peito pra você, ó. Olha, eita, pô, que isso, velho? Olha aí, ó. Eita, mano. Tá, acender a luz, caralho. Calma aí, TJ. Gente, gostou? Ô, Clark, eu vou fazer o seguinte, eu vou me trocar ali, tá bom? Vou ali rapidinho entrar no closet, vou botar uma roupa que você vai ficar louco, tá bom? Me espera rapidinho. Então eu vou ali também, porque... Tá bom? Vou precisar tomar um banho primeiro, que vou eu fui no banheiro antes, aqui pra aí você, já vai ter o fio. Eita, mano, aí. Isso é loucura, TJ, que diabo é isso? Eu tô um filme de terror, velho, esse cara é louco. Fica quieto aí, mano. Ô, Dudão, e cara, então... Peraí, deixa eu pegar aqui. Gente, meu Deus, acho que eu desci em cima da cama, alguma coisa. Vem.
Acho que meu celular tá aqui fora, aqui, ó. Foi, doido? O que que foi, doido? Ô, doidão, tu pegou o celular que tava em cima da bancada, pô, tu é doido? Peguei, pô, peguei esse celular. Tu nem sabe. O único iPhone, cara. Tu sabe que o celular tem. O celular tá lá em cima. Vambora, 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 vambora. Ele tá subindo. Vai. Peguei, mano, peguei. Ô, doidão, caraca, vou meter o pé, velho, que deve tá procurando o celular dele, velho. Tá doido? Com certeza, pô, você não escutou, não. Vambora. Caraca, que merda, mano, que merda, mano. Vai. Pulei. Tomara que a gravação esteja aqui, mano. Tomara que a gravação. Eita, que ixi, que isso? Tô abrindo a porta ali. Vai, bora. Bom, galera, esse foi o vídeo, mano. Se você curtiu, deixa o like, se inscreva aqui no canal se não for inscrito, beleza? O canal, mano, da galera que participou vai estar na descrição. Passem lá e se inscrevam, pode crer? Tamo junto, velho. É nóis e até a próxima.